sei un medico. Don't waste any precious opportunities. Formations! Formations! Stop their bombing operation! Estás a avançar, parceiro. Tá um na base, tá um na base. Parceiro, onde é que estás? Vai, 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 ele tá aí, aí, aí à frente, na porta, na porta. Boa. Temos que avançar, temos que avançar, senão os gajos ganham, ganham pulmão. Faz por médio. Nós, anda. Beleza, o Bolt e o Y-Drek também a subir. Vou fechar aqui o médio para eles conseguirem. We need backup. Fire on the head! Fire on the head! Está aqui no longo, não está? Okay.
Foda-se, não consegui matar o cabrão. Eu não parei, parceiro. Eu estava a cobrir só o homem. Sobe aqui no meio. Quer deixar de dois no mid. Don't waste any precious opportunities. That's 2-1. Watch the formation. Cover the bombers. I found the bomber. Yeah. I love you.
Foda-se! Está a 73, parceiro, aí para a bomba. Calma. Vamos lá, parceiro. Agora está tudo com tiro de fora. Quem? Foi não. Watch your formation! Cover the bombers! Ganhamos! Vamos todos a ver! Vamos a ver outra vez. Vamos os dois por aí. Caralho, moço, limpou tudo. Está aqui, está tudo controlado. Faltavam os melhores jogadores.